Fala galera, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Drout, né? Para muitos que não me conhecem, eu sou o Baraka, eu sou irmão do Baraka, beleza? A galera me chama aí de Buraca. Galera, hoje eu vim dar uma dica aqui muito, muito interessante para você que tá aí com problema no seu PUBG Mobile, beleza? Eu tô no da Lightspeed, né? Que é o que a galera mais tem problema e tá jogando mais, beleza? É, eu tô no meu J7, que ele não trava muito, não dá aqueles bugs, aqueles perda de desempenho no gráfico, dentro do jogo. Não é lag, tá, galera? Lag a gente também tem, né? Porque tá jogando num servidor aí coreano, norte-coreano pra lá. E fica todo mundo aí 400, 300, o mais baixo aí fica 200 e tanto de ping. Então, o ping é a mesma coisa do MS, que é o lag, né? É a resposta da sua internet com o servidor, e aí você perde muito pacote, essas coisas. O ping alto sempre vai dar lag mesmo, essas travadas, normal. Quando você mata o cara, acha que você atirou nele primeiro, e ele atira em você, e você morre também, você cai. Mas isso é normal só quando sai um servidor NA aí pra gente, né? Ou um SA, pra melhorar o ping, beleza? E eu vou estar mostrando aqui, galera, aqueles bugs que dá quando você cai de paraquedas, trava, fica parado assim uns 2 segundos e depois solta. Quando, igual quando você vê na live do Baraka, né? Que acontece muito com ele. O celular dele, apesar do celular dele ser muito bom, né? Que é um S8 Plus. Acontece isso muito, porque trava, porque é mal otimização do game ainda, né? Tem que vir várias atualizações, várias coisas. Lógico, quando lançar oficial, não vai acontecer muito isso, beleza? É muito simples, eu vou mostrar o passo aqui pra vocês, beleza? De como fazer. Vamos sair do jogo aqui. Você vê no seu smartphone aqui, galera, você vai vir em configurações, você vai rolar lá para baixo e vai sobre o telefone, beleza? Sobre o telefone você vem em informações do software, e aí você vem aqui, ó, número de compilação, tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, a quinta opção aqui, o meu é um J7 Pro, número de compilação, mas para você, a maioria dos Android aí 6.0, 7.0, tudo, é mais ou menos a mesma coisa, beleza? Você vem em número de compilação e você vai ficar clicando, tá vendo? O meu já, ó, não é necessário, o modo desenvolvedor já está ativo, porque o meu já está ativo. Você vai ficar clicando aqui, ele vai mostrar ali embaixo, faltam 4 toques, faltam 5 toques, faltam 3, faltam 2, faltam 1, faltam nenhum toque, modo de administrador ativo. Beleza? Aí você volta, depois de ter ativado lá, vai aparecer essa opção. Opção do desenvolvedor, lá embaixo, tá vendo? Aparecer essa opção, eu clico. E aí nessa opção aqui tem várias coisas, né? Que você já conhece, muitos já conhecem, quem não conhece, aqui tem várias coisas, mas não mexam em nada que você ainda não sabe, beleza? Aí você vem aqui embaixo, você vai descendo. Aí tá aqui, ó, renderização acelerada por hardware, beleza? Você forçar o seu hardware a trabalhar, beleza? Você vem aqui, ó, forçar a renderização da GPU. GPU é a sua placa de vídeo, né, o conjunto aí. Usar aceleração de hardware 2D nos aplicativos. Então ele vai usar a aceleração toda para manter seu gráfico aí mais otimizado, melhor. Vai evitar isso aí, uns bugs, beleza? Não é 100%, vai, ah, o meu ativei e não foi tudo. Não, galera, não é 100%, mas ele vai melhorar bastante, igual vocês viram aí, do Baraka travava muito e agora trava bem menos, beleza? Uma otimização do game também ajuda bastante, então tem que esperar eles lançarem a atualização. Mas isso aqui já vai ajudar bastante, beleza? Você vai forçar a renderização do jogo, beleza? E aqui embaixo, temos, que muitos não conhecem, temos aqui o Ativar 4X MSAA. O que é o MSAA? É o Multi-Sample Anti-Aliasing. Muitos já conhecem já no computador que tem. E isso aqui também ajuda bastante, beleza, galera? Você vai ativar ele aqui, para que ele vai praticamente impulsionar os núcleos, né, do seu processador para dar um apoio melhor no game. Então vai melhorar o serrilhamento ali de quando você anda, essas coisas do gráfico, vai ajudar o gráfico em aplicativos OpenGL ES 2.0, que a maioria dos games aí utilizam, beleza? Então vale muito a pena você ativar, forçar a renderização da GPU e ativar o 4X MSAA, beleza? Isso aqui, galera, vai gastar um pouco a mais de bateria. Beleza? Vai gastar um pouco mais de bateria, porém, nada demais, porque a gente sabe que a gente que joga o celular não dura um dia todo. Se você ficar jogando, você sempre tem que estar carregando mesmo, normal, vai mudar pouca coisa. E se ele esquentar um pouco, né, como eu já tive celular que esquentam, que é por trás é cromado e é tipo um aço, esquentar é normal também, porque ele vai estar forçando mais o sistema, vai estar trabalhando mais, beleza? Vai estar tipo desbloqueando núcleos e forçando a sua GPU, né, a sua placa de vídeo. Então, compensa você ativar isso aqui, porque vai tirar muitos bugs, vai melhorar bastante o seu jogo, entre outros jogos, não só o PUBG, mas aí muita gente está tendo problema no PUBG, porque ele lançou recentemente, ainda está mal otimizado e isso, com nossos telemóveis e isso.
e tudo mais, beleza? Então ative isso aí, pode voltar pro game, pode verificar lá que você vai ver que você vai ter um desempenho muito melhor, beleza? E é isso, galera. Vale a pena, ativa aí. Foi isso que o Baraka fez, beleza? E ajudou bastante, tá bom? Se você é novo no canal, se inscreva, já deixa o like, comenta aí embaixo sua dúvida, sua sugestão, que a gente responde vocês e traz o melhor conteúdo aqui, beleza? Valeu, um abraço, é nóis, até a próxima!